Olha só quem está chegando, o Auto Shopping Internacional Guarulhos, para você aproveitar mais de 1.500 oportunidades. Saída 225 da Dutra, ó, em frente ao Shopping Internacional. Quer conferir a oferta? Tá aí, ó. Aqui na Marjan você encontra esse Renault Clio. Olha que bonito, hein? 2006 esse carro. Tá bonitão mesmo, de R$17.900 por R$16.500. Tem direção hidráulica, vidros elétricos, travas também, tá? O telefone deles, 2414-2433. Tem a Horizon Car agora, ó. Peugeot 307 Presence 1.6 Flex. Eu tive um desse, 2007. Bonito, hein? R$27.990. Era o preço agora, R$24.990. Completo, mais couro, mais rodas. Telefone 2221-2777. Tá gostando? Ó, tem muitas oportunidades para o senhor trocar de carro aqui, tá? São mais de 1.500 ofertas. Mais um chegou aí, ó. Tá vendo? Esse aqui é pra você aproveitar o Horizon Car. Já falei, mas eu quero falar da Lan agora, ó. Lan Multimarcas tem aqui, ó, um Fiesta Hatch 1.6 2011. Esse carro é flex. R$29.800 completo. Telefone deles, 2304-7708. E pra finalizar, tem aqui, ó, a Carvel. Esse Palio 1.0, 4 portas, 2013. Esse carro de R$29.500 por R$28.500. Direção hidráulica, tem limpador e desembaçador traseiro também. Telefone 2083. 86-8116. Além disso, ó, tem financeiras, corretora de seguros, perícia automotiva, praça de alimentação, lava rápido, despachante e muito mais, ó. Saída 225 da Dutra, sentido Rio de Janeiro. Telefone para informações 2423-3000. Vem aproveitar o Auto Shopping Internacional Guarulhos.